agradecer, Raiden. Nossa batalha te mudou para melhor. Silêncio, Shinnok. Destruirei nossos inimigos antes que nos destruam. E começarei por você. Como, Raiden? Nem você consegue matar um deus ancestral. Há destinos piores do que a morte. Uma hora depois... A gente amadurece, a gente melhora como ser humano, ou pelo menos é isso que a gente espera, né? E acredito que muitos... Eu conheço uma pessoa muito homofóbica. Discuti muito com essa pessoa. Tá, eu explicar esses argumentos e vamos ver... Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Vai, cambada, corre! Jason tá aí me caçando, filho. Tá caçando geral, tem que sobreviver. Ouviram isso? Mano. Já trouxe a mulher no mato. Cala a boca, mulher. Pra que escândalo? É esse aqui que eu quero. Grosso, andando não grosso. Vai, vacilão, segura. Aí, Jason! Uhul! Aqui, bicho, me dá uma louca ruim. Pô, isso aqui é muito bom, velho. Aprecie com moderação.